Maravilhoso Deus, Deus de misericórdia, Pai querido, boa noite. Obrigado, Deus, pelo dia vivido. Obrigado por tudo que o Senhor proporcionou para nós no dia de hoje. Irmãos e irmãs, a paz do Senhor, que Deus esteja com cada um de vocês. Vamos fazer a oração da noite, de agradecimento pelo dia de hoje, por tudo o que Deus fez por nós, desde amanhã, durante o dia, até este momento. Obrigado, Pai, pela minha vida, pela minha saúde. Obrigado, Pai, pelos meus filhos, pela minha família, pela minha casa, pelo meu trabalho, por tudo que o Senhor tem feito nas nossas vidas. Quantas vezes você já ouviu ou disse: agora só podemos orar? Orar parece ser nosso último recurso, mas nós temos que orar. Quantas vezes for necessário por dia, nós temos que orar, porque a oração é esperança. A oração é a nossa maior arma. A oração, através de Deus, nos dá poder. Poder para enfrentar o inimigo, poder para enfrentar o dia, a doença, as preocupações, os problemas, as aflições. Oh, meu Deus, Deus de misericórdia, obrigado, Pai. Obrigado por tudo que o Senhor tem feito na minha vida. Pela prova do meu amor por Ti, eu vou dar agora 7 glórias a Deus. Glórias a Deus, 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 glórias a Deus. 7 vezes glórias ao nosso Deus, reconhecendo tudo o que Deus tem feito nas nossas vidas e dizendo: obrigado, Deus. Obrigado por tudo. Obrigado pela vida, pela saúde. Obrigado pela família. Muito obrigado, Pai. Oh, Deus de misericórdia, esteja comigo, Pai. Esteja comigo, me guardando, me protegendo, Pai. Oh, meu Deus. Em João capítulo 14, versículos 13 e 14, diz assim: e eu farei o que vocês pedirem em meu nome, para que o Pai seja glorificado no Filho. O que vocês pedirem em meu nome, eu farei. Senhor Deus, eu coloco no Teu altar, Pai, a minha vida, a minha saúde. Eu coloco no Teu altar, Pai, todos os meus desafios, todos os meus problemas, todas as minhas lutas, todos os meus pedidos. Deus de misericórdia, olha para a minha vida. Senhor, olha para mim. Atenda os meus pedidos, Pai. Tu sabes, Pai, as lutas que eu estou enfrentando. O Senhor sabe, Pai, como é que está a minha vida, o meu deserto, a minha tempestade. Senhor, me ajude a resolver todos os problemas que estão na minha vida, tudo que está parado, Pai, tudo que está amarrado, desamarra agora, em nome de Jesus. Senhor, ouça minha oração, ouça o meu clamor, em nome de Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo mal. Pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. Diga amém, aleluia,
Glórias a Deus. A oração é um pedido, não é uma exigência de Deus, é um pedido. Jesus atende a nossa oração quando glorificamos o nome de Deus. É Jesus quem responde a nossa oração. Creia, toma posse em nome de Jesus. Se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreva e receba nossas orações das 6 da manhã até a meia-noite. Aperte em vermelho inscrever-se, depois aperte no sininho, depois aperte em todas e o YouTube vai mandar para você todas as nossas publicações. E envie nossas orações no WhatsApp de amigos e familiares. Nos ajude a levar a palavra de Deus a quem precisa. Também pedimos a sua contribuição para este canal. Qualquer valor será muito importante para que a gente continue neste trabalho. A chave do nosso Pix está na descrição deste vídeo. O nosso muito obrigado pela tua ajuda. A oração, irmãos e irmãs, a oração traz cura. A oração traz libertação. Tiago capítulo 5, versículo 16. Portanto, confessem os seus pecados uns aos outros e orem uns pelos outros para serem curados. A oração de um justo é poderosa e eficaz. Senhor Jesus, obrigado por este dia, obrigado por este momento maravilhoso, Pai. Que a gente possa ter uma noite e uma madrugada de bênçãos na Tua presença. Cuida de todos nós, Pai. Esteja de mãos dadas com todos nós. Nos fortaleça, nos proteja debaixo de Tuas asas. Obrigado, Pai. Obrigado por esta noite, obrigado por esta oração, obrigado por ouvir os nossos pedidos. E esteja com cada um de nós. Não solte das nossas mãos o nosso muito obrigado, Pai. Obrigado por tudo que o Senhor tem feito nas nossas vidas. Que o muro de fogo esteja ao nosso redor, nos protegendo e nos guardando de toda a seta do inimigo, de toda a oração contrária. Nos mantenha na torre de vigia, orando e vigiando o tempo todo. Obrigado, Pai. Fiquem todos na presença e na companhia do nosso Deus. Fiquem todos na paz do Senhor.